Yumi-chan, dá oi aqui, ó. Oi. Viemos hoje apreciar aqui as flores de sakura. Já caiu bastante, não tá tão bonito igual é todos os anos, mas ainda tá bonito. É que choveu, né, e tá muito vento, então caiu bastante aqui, mas deu pra apreciar um pouquinho. E, gente, eu não sabia, tá tendo uma tsuri aqui em Okazaki. Achei que por causa da pandemia não ia ter nada, mas tá tendo. Então, mas tem que tomar bastante cuidado. A gente tá bem longe aqui, não tem ninguém aqui. Uma tsuri tá pra lá. A gente só veio dar uma voltinha mesmo, ver as flores e apreciar, né? Que a primavera finalmente chegou, graças a Deus. Eu não gosto de frio, gente. Só que minha sakura, ela me dá muita alergia por causa do pólen. Mas eu amo essa época, então eu vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Mamãe, a flor de sakura tá muito frio. Ela tá com frio? É. Deixa eu ver a florzinha que você pegou. Elas caíram da árvore? Uhum. Elas caíram da árvore e você pegou? Não, a flor tá bem aqui, mais e mais. Você vai cuidar das florzinhas? Você vai cuidar da flor? Mas eu gosto muito de sakura. Ela tá cheirosa? Sim. Mas, ô mãe, sakura tá muito... Ela gosta de tomar banho. Ah, sakura gosta de tomar banho? Pra vocês, olha a quantidade de pessoas que tem aqui, olha. Não tem muita gente, mas olha lá, lá tá cheio, hein? Tá tendo matsuri. Que nem eu falei pra vocês, por causa da pandemia, achei que não ia ter esse ano, né? Mas tá tendo. E o pessoal vem mesmo. Só que eu vou ficar bem longe. Só vim tirar foto mesmo. E aí, me tá indo embora. Se deixar, vai. Vai que vai, ó. Mas tá muito bonito, né? Quer brincar de esconde-esconde agora? Uhum. E a gente tá aqui na ponte, olha que bonito que é aqui. Na ponte do castelo. Mas vou mostrar o castelo ali pra vocês, né? Não, ela tá querendo apertar o botão ali. Ó. Assim, ó, eles vêm, pegam um número nessa caixinha, aí o rapaz vai dar um papel, aí eles vão ler para ver se eles gostam da sorte que eles tiraram. Se eles gostarem, permanece com o papel. Se não gostar do que saiu, aí eles vão lá e amarram ali.
Olha que bonitinho, eles paradinho para tirar foto, gente. Olha aqui, ó. Que lindo. Essa época é a época que eu mais gosto daqui do Japão, apesar que, gente, eu tenho muita alergia, mas é a época que eu mais adoro, porque eu amo flores, apesar que eu não sei cuidar, gente, de planta nenhuma, tudo morre, só que eu amo essa época de tirar foto das flores, gosto bastante mesmo. E olha, gente, não tem como se encantar, né? Olha, essa cena é muito Japão, a ponte assim, ó, Sakura, gente, que lindo, que lindo. E eu fico mais feliz ainda de poder compartilhar isso com vocês e tanto carinho que a gente recebe. Muito obrigada, viu, gente, por cada comentário que vocês dão. O carinho de vocês é muito importante para mim, para minha família. A gente gosta bastante. Eu leio todos os comentários, o Júlio também lê, ele gosta bastante, tá? Então continua, gente, deixando seus comentários aqui e me fala, que eu quero saber da onde que você é, daí do Brasil ou daqui do Japão, tá bom? E olha a dona Yumi aqui, ó, cadê? Tá aqui, ó, curtindo. E aí, Amy, você gostou de vir ver as flores? Sim, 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 sim. Tava sim, tudo sim. Lindo? Tudo lindo. Tudo lindo? Então vamos falar tchau pro pessoal? Fala. Tchau! Calma. Então, assim, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar seu like. Seu comentário, que é muito importante. Se você for novo aqui no canal... Se você for novo aqui no canal, não esquece de se inscrever. E aí, Ayumi, gostou de vir ver as flores? Sim, sim, sim. Sim, tava tudo lindo? Linda. Qual a flor que você mais gostou? Sim. A flor rosa? É a mais bonita? É? É gostei da pink. Você gostou da flor amarela também que você tava na mão, né? É. É? A flor tava branca também. Branca também. Então, vamos despedir aqui pro pessoal. Fala, não esquece de deixar seu like. Faz o like, assim, ó. Pessoal. Se você for novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Muito obrigada por você estar nos acompanhando. E se inscreva aqui no canal. Então, até a próxima. Matané. Bye, bye. Fui. É aqui, Ayumi. Fui. Fui.